Divino Jesus, nós vos oferecemos este terço que vamos rezar, meditando nos mistérios da nossa redenção. Concedei-nos, por intercessão da Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, de São José, as virtudes que nos são necessárias para bem rezá-lo e a graça de ganharmos as indulgências desta santa devoção. Oferecemos particularmente, em desagravo dos pecados cometidos contra o Sagrado Coração de Jesus e o Imaculado Coração de Maria, pela paz no mundo, pela conversão dos pecadores, pelas almas do purgatório, pelas intenções do Santo Padre, o Papa, pelo aumento e santificação do clero, pelo nosso Padre e nossa paróquia, pela santificação das famílias, pelas missões, pelos doentes, pelos agonizantes, pelo nosso Brasil. A paz de Jesus, o amor de Maria esteja com você, meu irmão, minha irmã, domingo, dia do Senhor, dia de receber Jesus na Santa Comunhão. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, que tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Ó Mãe e Rainha do Santo Rosário, Mãe admirável, Mãe do Santuário, o mundo sem fé, a doce consome, ajude esse mundo com o terço dos homens. Domingo, dia do Senhor, onde nos encontramos na Eucaristia. Que bom estarmos juntos na oração, onde na oração nós temos essa intimidade, esse amor para com Deus. E hoje estamos recebendo aqui para rezar conosco o Padre Agnaldo. Seja bem-vindo, Padre. Obrigado, Gildo. Obrigado, homens do Terço. Obrigado a vocês que sintonizam a Rede Século XXI. Nesse dia do Senhor, é muito bom estar com vocês para meditarmos e rezarmos os mistérios gloriosos. E glorificando a Deus pela semana que estamos começando. E nós estamos recebendo aqui, da cidade vizinha aqui de Valinhos, né, da Arquidiocese de Campinas, os nossos irmãos da paróquia Santa Bárbara, a minha paróquia. E quem vai apresentar a paróquia e falar do terço dos homens que tem na paróquia é o Dirceu. Seja bem-vindo, Dirceu. Obrigado. Estamos aqui reunidos, nosso grupo lá da Santa Bárbara, de Santo Sumaré, onde rezamos os terços às 8 horas da noite, toda segunda-feira. E às terça-feiras, às 8 horas, lá na Senhora de Fátima. E também às terças, né? Na São José, que rezamos o terço. Tá certo. Olha aí, você da região, venha participar conosco. Então, olha, segunda-feira na Comunidade Matriz Santa Bárbara, terça-feira, né, na Comunidade Nossa Senhora de Fátima e quarta-feira na Comunidade São José. Juntos na oração nós somos mais fortes, queremos iniciar fazendo o sinal da cruz, o sinal da vitória de Jesus. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Coloque a mão no seu coração e coloque as intenções que estão aí no seu coração. E eu quero aproveitar aqui e pedir para que o Padre coloque as intenções também do seu coração, Padre. Rezando hoje, Gildo, por todas as pessoas que estão procurando emprego, estão sem trabalho. Deus quer dar o pão de cada dia para cada um de nós, para que todos possam ter o seu emprego e, trabalhando, ganharem com a força do seu suor, da sua fé, o pão de cada dia. Amém. Quero pedir aqui para o meu irmão Antenor colocar as intenções também do seu coração, meu irmão. Eu quero rezar pela minha família, minha esposa Maria Lúcia, meus dois filhos André e Gabriel, também pelo nosso Brasil. Amém. E também o seu Carlos vai colocar as intenções do seu coração, por favor, seu Carlos. Eu quero agradecer a Deus pela vida, pela saúde, e agradecer por toda a minha família, agradecer pelos grupos dos homens que estamos rezando hoje com o coração cheio do Espírito Santo.
Agradeço a Deus por estar participando desse grande grupo do terço que nós temos. Amém? Amém. Amém. E você de casa, coloque também as suas intenções. Essa semana que estamos começando, hoje domingo, dia do Senhor, amanhã segunda-feira, uma nova semana. Você que está desempregado, você que está procurando um trabalho, peça agora pela intercessão de São José. Reze também pela sua família, sua esposa, seus filhos. Reze também pela sua comunidade, sua paróquia, seu pároco, pela sua pastoral, Terço dos Homens, Movimento da Renovação Carismática. Reze pelo seu grupo do terço. Reze também pelas pessoas da sua casa que se esfriaram na fé. Nós queremos entregar tudo isso que está no nosso coração e acolher todas as intenções do nosso Brasil e rezar com muita fé agora do fundo do nosso coração. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Com um Pai Nosso e três Ave Marias, queremos glorificar a Santíssima Trindade, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Rezemos com fé. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-me, livrai-me do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Jesus, manso, humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. Santa Bárbara, rogai por nós. Primeiro mistério, nesse primeiro mistério, domingo, dia do Senhor, nós meditamos a ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. Essa ressurreição de Jesus é a maior das notícias para a nossa vida. São Paulo vai dizer, se a nossa fé em Jesus estivesse ligada somente à nossa vida na terra, nós seríamos as pessoas mais dignas de compaixão. Mas não, a nossa fé está direcionada ao céu, à vitória de Jesus. A ressurreição é a vitória de Jesus. E a vitória de Jesus já é a nossa vitória. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Jesus, manso, humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Nossa Senhora e São José, rogai por nós. Santa Rita de Cássia, rogai por nós. Mais um mistério, segundo mistério, e nesse segundo mistério queremos colocar todo o terço dos homens do nosso Brasil. Você que tem um terço dos homens aí na sua comunidade, na sua paróquia, rezamos juntos por você e com você. Nesse segundo mistério, nós meditamos a ascensão de nosso Senhor Jesus Cristo para o céu. São Lucas conta para nós que na hora de subir para o céu, Jesus deu uma ordem para os discípulos: vão pelo mundo inteiro, anunciem o evangelho a toda criatura. Nós, pelo batismo, somos também chamados a anunciar esse evangelho, a proclamar a boa notícia de Jesus, que Ele está vivo, ressuscitado entre nós, dentro de cada um de nós, que possamos ser esses missionários, anunciadores da palavra, a começar pela nossa casa, pela nossa família. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Jesus, manso, humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. São José, rogai por nós. São Judas Tadeu, rogai por nós. Terceiro mistério, nesse terceiro mistério, nós meditamos a vinda do Espírito Santo. Aconteceu num domingo como hoje, em Pentecostes, no Jerusalém. Os apóstolos estavam reunidos com a Virgem Maria em oração, e veio do céu o Espírito Santo e pousou sobre eles, e Maria como línguas de fogo. Nós estamos aqui reunidos, Nossa Senhora está conosco, e ela é a esposa do Espírito Santo. Nesse momento, que o Espírito Santo mais uma vez possa ser derramado sobre cada um de nós. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Jesus, manso, humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Nossa Senhora e São José, rogai por nós. Quarto mistério, nesse quarto mistério, queremos acolher você que está sintonizado aqui na Rede Século XXI, você que sintonizou agora, muito obrigado. Você que através do YouTube está acompanhando a nossa programação, a nossa oração do Santo Terço de hoje, coloque as suas intenções, não esqueça aí de curtir, de compartilhar para que mais pessoas também possam conhecer nosso Terço dos Homens aqui da Rede Século XXI e toda a nossa programação da Rede Século XXI. Quarto mistério, nós meditamos a Assunção de Nossa Senhora. A Assunção da Virgem Maria marca o término da missão da Mãe de Jesus aqui na Terra e sua subida para o céu. Os anjos vieram e a levaram em corpo e alma para o céu. Devemos pensar também na nossa missão. Como Maria, recebemos uma missão e um dia ela vai também chegar ao fim. Queremos estar na casa do Pai, cumprindo direitinho, com muito amor, aquilo que Ele colocou no nosso coração, como sempre fez a bem-aventurada Virgem Maria. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Jesus, manso, humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Nossa Senhora e São José, rogai por nós. Santa Bárbara, rogai por nós. Quinto e último mistério, nós meditamos a coroação de Nossa Senhora no céu. Um dia, Jesus estava pregando a palavra e Maria veio ao encontro do seu filho e ficou lá atrás, escutando Jesus. Foram falar para ele: Jesus, sua mãe está aí. Jesus respondeu: minha mãe e meus irmãos são aqueles que fazem a vontade do meu Pai. Maria soube se colocar como serva lá em último lugar. Por isso, hoje, ela é coroada no céu como rainha dos anjos, dos santos e de cada um de nós, porque soube se fazer pequena. No reino de Jesus, o maior é o menor. O que se faz pequeno, que se torna grande. Por isso, Maria, de tão pequena que ela se fez, se tornou a nossa rainha. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Nossa Senhora e São José, rogai por nós. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-nos agora e para sempre, tomai-nos debaixo de vosso poderoso amparo, e para mais vos agradecer, saudamos com a salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, a vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. E a pois advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. No livro Eu e Minha Casa Serviremos o Senhor, terço dos homens, na página 25, a ladainha de Nossa Senhora. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai celeste que sois Deus, tende piedade de nós. Filho redentor do mundo que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, rogai por nós. Santa Mãe de Deus, rogai por nós. Santa Virgem das Virgens, rogai por nós. Mãe Castíssima, rogai por nós. Mãe Imaculada, rogai por nós. Mãe Intacta, rogai por nós. Mãe amável, rogai por nós. Mãe admirável, rogai por nós. Mãe do bom conselho, rogai por nós. Mãe do Criador, rogai por nós. Mãe do Salvador, rogai por nós. Mãe da Igreja, rogai por nós. Virgem Prudentíssima, rogai por nós. Virgem Venerável, rogai por nós. Virgem Louvável, rogai por nós. Virgem Poderosa, rogai por nós. Virgem Clemente, rogai por nós. Virgem Fiel, rogai por nós. Espelho de Justiça, rogai por nós. Sede de Sabedoria, rogai por nós. Causa da nossa alegria, rogai por nós. Vaso Espiritual, rogai por nós. Vaso honorífico, rogai por nós. Vaso insigne de devoção, rogai por nós.
Rosa mística, rogai por nós. Torre de Davi, rogai por nós. Torre de Marfim, rogai por nós. Casa de Ouro, rogai por nós. Arca da Aliança, rogai por nós. Porta do Céu, rogai por nós. Estrela da Manhã, rogai por nós. Saúde dos enfermos, rogai por nós. Refúgio dos pecadores, rogai por nós. Consoladora dos aflitos, rogai por nós. Auxílio dos cristãos, rogai por nós. Rainha dos anjos, rogai por nós. Rainha dos patriarcas, rogai por nós. Rainha dos profetas, rogai por nós. Rainha dos apóstolos, rogai por nós. Rainha dos mártires, rogai por nós. Rainha dos confessores, rogai por nós. Rainha das virgens, rogai por nós. Rainha de todos os santos, rogai por nós. Rainha concebida sem pecado original, rogai por nós. Rainha assunta ao céu, rogai por nós. Rainha do Sacratíssimo Rosário, rogai por nós. Rainha da Paz, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oremos. Senhor, nós, vossos servos, vos pedimos gozar constantemente de saúde de alma e do corpo. Pela intercessão da gloriosa sempre Virgem Maria, livrai-nos das tentações e tristezas presentes e dai-nos gozar no céu de eterna alegria. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Amém. Quero agradecer a todos os sócios da Associação do Senhor Jesus e fazer um convite a você, que ainda não é sócio. Venha evangelizar conosco, entre em contato, você vai colaborar aquilo que você puder, aquilo que está no seu coração. Ligue para nós e seja um sócio, seja um evangelizador. Para continuarmos levando a palavra de Deus, né, padre? E falando da palavra de Deus, queremos ouvir a palavra de Deus. Hoje, Gildo e irmãos, eu separei um texto do livro do Eclesiástico, capítulo 30, versículos 22 e 23. Olha o que diz a palavra do Senhor: cultivar a alegria. Não entregues tua alma à tristeza, não atormentes a ti mesmo em teus pensamentos. A alegria do coração é a vida do homem e um inesgotável tesouro de santidade. A alegria do homem torna mais longa a sua vida. Palavra do Senhor. Graças a Deus. É a palavra de Deus, nesse domingo, nos chamando à alegria. Não uma alegria passageira, não uma alegria do mundo, mas a alegria que vem de Jesus Cristo. A alegria que vem do amor do Pai. A alegria que vem como fruto do Divino Espírito Santo na nossa vida. Não podemos entregar, diz o livro do Eclesiástico, a nossa alma à tristeza. Pensamentos tristes. Não, Deus nos ama. Deus está conosco. São José intercede por nós, Nossa Senhora nos abraça e nos carrega no colo. Quem tem alegria, tem mais vida, longa vida. Peçamos que hoje o Senhor tire toda a tristeza do coração daqueles que estão tristes, derramando uma intensa alegria. Amém. Amém. E como homem do texto, nós queremos pedir a intercessão de São José. Estenda sua mão para a televisão com o texto. Vamos pedir a São José que interceda por nós. Domingo, dia do Senhor, amanhã iniciamos uma semana de trabalho. Peça a intercessão de São José. Meu glorioso São José, em vossas maiores aflições e tribulações, o anjo do Senhor não vos valeu? Valei-me, São José. São José, valei-me. E assim, nós vamos finalizando com a bênção de Deus, né, padre? Para que nós tenhamos uma semana abençoada, por favor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, cuja palavra santifica todas as coisas, lançai a vossa bênção sobre esses meus irmãos que estão aqui, sobre todos aqueles que estão nos acompanhando através da Rede Século XXI. Concedei que todos, vivendo em ação de graças, invocando o vosso santíssimo nome, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e do glorioso São José,
Recebam de vós saúde do corpo, proteção da alma, cura, libertação, a paz, a misericórdia e o reino dos céus. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Enquanto o Geraldo vem colocar aqui, né, para finalizarmos com um cântico bem bonito para Nossa Senhora, eu quero convidar você, homem do texto, enviar para nós as suas intenções, nós aí a foto do seu grupo, da sua paróquia, da sua comunidade, para que nós possamos conhecer também você de norte a sul, leste a oeste, de todo o nosso Brasil. Envie para nós as suas fotos, as suas intenções também. Finalizando então, cantando a Nossa Senhora. Vamos todos juntos. Oh, minha Senhora e também minha mãe, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença. Incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como coisa e propriedade vossa, como coisa e propriedade vossa. Mãe.